Olá pessoal, eu sou o Jonathan da IPEC. Eu vou apresentar para vocês o alarme de porta aberta. Ele serve para te lembrar quando você esquecer a porta aberta. Ele é indicado para residências, condomínios e guaritas, locais onde você precisa ter um aviso quando a porta estiver aberta. Após identificar o local mais adequado para fixação do alarme de porta e fixação do sensor magnético na porta, vamos realizar as conexões. Ele possui chave de alarme ligado ou desligado. Possui dois ajustes, sendo um para volume da sirene incorporada e o outro ajuste para o tempo para disparar a sirene após a abertura da porta. LED indicativo de alarme ligado. Conector de rede para alimentação da rede elétrica 110 ou 220 volts, pois o produto é bivolt. Saída auxiliares, conector NA, NF e comum para conexão de lâmpada, sirene externa. Saída auxiliar 12 volts por 2 amperes para alimentação de acessórios como sirene, lâmpadas 12 volts. Saída GND ST para ligação do sensor magnético com fio. Quando a porta é aberta e a mesma é fechada dentro do espaço de tempo ajustado, não há disparo. Porém, quando a porta é aberta e ultrapassa o tempo ajustado, há o disparo informando que a porta não foi fechada. Pessoal, espero que tenham gostado. Para maiores informações, acesse nosso site www.ipec.ind.br. Obrigado!